Vocês devem se lembrar quando eu debati, duas vezes quando eu debati com o deputado Bibo Nunes, uma vez na Band News, na rádio, e outra vez na CNN, e eu disse que ele era um verdadeiro bisão na defesa do governo. Pois muito bem, esse nosso querido bisão dessa vez desenvolveu chifres mais poderosos do que os de Aldebaran de Touro. Grande chifre! Eu digo isso por causa do episódio com o nosso Procurador-Geral da República, Augusto Aras, né, que todos nós lá atrás, né, denunciamos que era uma quebra de promessa do governo Bolsonaro de indicar um nome crítico à Operação Lava Jato, simpático ao PT, quando sempre o Bolsonaro dizia que ia metralhar petista, que era a personificação do anti-PT, mas ele mesmo, né, já havia elogiado o Hugo Chávez, colocado o Hugo Chávez como a esperança da América Latina, e chamado de seu de companheiro, além de saudar e bater continência para Aldo Rebelo, ainda assim, né, o Bolsonaro havia prometido não nomear ninguém não ligado à Operação Lava Jato, ou seja, nomear alguém comprometido com o combate à corrupção e que desse continuidade ao trabalho de Rodrigo Janot, que querendo ou não foi uma indicação da Dilma, mas que deu prosseguimento à Operação Lava Jato, denunciando tanto a própria Dilma, né, o quadrilhão do PT, como o quadrilhão do PP, né, dois dos seus últimos atos. Pois muito bem, né, o doutor Augusto Aras participou de uma live dizendo, né, que tinha que acabar com essa história de Lava Jato, que tinha uma caixa preta da Lava Jato, tinha muita coisa obscura em relação à operação, né, mantendo o seu discurso de sempre. E o deputado Bibo Nunes saiu em sua defesa falando: ah, não, fica tranquilo, isso aí deve ter sido porque ele quis agradar a audiência petista, né? Foi na TVT, uma TV evidentemente petista, né, para qualquer um que já tenha visto algum programa da TVT, e com advogados ligados ao PT. E aí, qual que é a grande defesa do Bibo Nunes? Não, deve ter sido só para agradar, né, a audiência petista. Vamos falar sobre isso já já, logo depois que você se inscrever no canal, clicar no sininho para receber as notificações. Também entrar na Twitch, agora também estou na Twitch, é K Kataguiri, eu vou pedir pro editor deixar aqui escrito K Kataguiri a Twitch, fazendo streams aí de vez em quando. Quando eu jogo de vez em quando, eu falei, pô, já que eu jogo, por que não transmitir eu jogando nessas vezes que eu jogo? Logo, fiz uma Twitch aí pra vocês. Já fiz a transmissão aí jogando Dota com Monark, jogando Erika, que é um jogo que ficou de graça aí esse mês no PlayStation, jogando Bloons Tower Defense. Enfim, você que quiser acompanhar, põe lá K Kataguiri. Então é isso aí. Se inscrever no canal, clicar nas notificações, clicar no sininho, clicar no joinha e vamos que vamos. Muito bem. Todo o Ministério Público Federal, no seu sistema único, tem 40 terabytes. Curitiba tem 350 terabytes e 38 mil pessoas lá com seus dados depositados. Ninguém sabe como foram escolhidos, quais os critérios, e não se pode imaginar que uma unidade institucional se faça com segredos, com caixas de segredos. Então, Augusto Aras fez essa afirmação, né? Todo mundo sabe que ele teve aquele pedido, né, de informações para Lava Jato em Curitiba e também pediu informações para Lava Jato no Rio de Janeiro. E, aliás, também mandou o seu braço direito, antes de fazer esse pedido oficial, uma coisa que eu comentei aqui no canal, mandou o seu braço direito ir lá para Curitiba pedir informações da investigação sem nenhum tipo de ofício, sem nenhum tipo de procedimento formal, né? De maneira completamente informal, o que deixou todo mundo de orelha em pé, porque é no mínimo esquisito, né? O braço direito pro Procurador-Geral da República pedir informações sobre uma operação específica sem fazer parte de nenhum tipo de procedimento, como por exemplo um procedimento disciplinar, né, ou alguma investigação sendo conduzida na Procuradoria-Geral da República que precisasse dessas investigações. Não, basicamente apareceu lá de supetão pedindo essas informações e voltou aqui para Brasília. E aí, né, nessa transmissão ao vivo, o procurador disse o que disse, e você já teve aí a rede passapanista, a rede de diarista de Jair Bolsonaro fazendo todo tipo de contorcionismo para tentar defender. Mas a grande verdade é que sim, o governo de Jair Bolsonaro vê na Lava Jato uma ameaça à sua própria existência, primeiro pelos escândalos de corrupção do próprio governo, do presidente e da sua família, né? Todo mundo já conhece muito bem os escândalos de rachadinha, de funcionário fantasma, investigações envolvendo o próprio Jair Bolsonaro, Flávio Bolsonaro, que uma denúncia deve estar por vir aí nos próximos dias, o vereador Carlos Bolsonaro, também com investigação sobre funcionário fantasma, o próprio Eduardo Bolsonaro, já tendo sido funcionário
fantasma é de Jair Bolsonaro e de Roberto Jefferson na liderança do PTB. Enfim, todo um esquema familiar que não interessa a Jair Bolsonaro, que o Ministério Público, que os promotores, que os procuradores independentes tenham o poder de levar em frente essas investigações, e justamente por isso ele tenta sufocá-las, né? E nomeia um procurador-geral da República alinhado com seus anseios para isso. Ah, agora eu entendi! E é engraçado como o Carlos Bolsonaro, que é tão barulhento nas redes sociais, né, que vive fazendo escândalos e escândalos, estão tramando um golpe contra o meu pai, querem derrubar o meu pai, é um absurdo, estão acabando com a minha liberdade de espalhar notícia falsa, o Eduardo Bolsonaro também tá sempre lá, mas esse MBL quer derrubar o Bolsonaro, o Dória quer destruir a economia do Brasil junto com todos os outros governadores e os prefeitos, não colui com a China pra sabotar o nosso presidente cristão, patriota, conservador. Esse cara aí deve estar bêbado, tá viajando na maionese, chamando o urubu de meu louro, é isso aí. E a gente não viu nenhuma grande manifestação dessa vez, né? Ninguém falando absolutamente nada, ninguém soltando um pio, né? Todo mundo caladinho, todo mundo quietinho, e aqueles corajosos, né? Os bolsonaristas bucha de canhão, né? Que fazem parte do baixo clero, que não mandam em nada e são descartados pelo Bolsonaro, ou serão descartados quando ele bem entender, né? A exemplo de vários aliados que já foram descartados, até agora o último caso da Beatriz Kisses, né, que foi retirada da vice-liderança do governo. Bolsonaro depois foi lá, fez um gesto caricato, foi de moto pra casa dela, mas o fato é que ela não foi nomeada novamente pra vice-liderança, e o que se fala é que o próprio líder do governo vai ser substituído pra dar nome a um cargo do Centrão, que já tá aberto até o primeiro escalão do governo Bolsonaro, né, já está na esplanada dos ministérios, né, com o PSD nomeando o ministro das comunicações, né, recriando o ministério. Bolsonaro também, você já viu aqui no canal, vai recriar o Ministério da Segurança Pública para colocar outra vertente do Centrão, e se fala também agora de uma nomeação aí no Ministério da Saúde, o que também é bastante plausível pelo que eu vejo aqui em Brasília e também pelo que sai nas notícias. Enfim, cada vez mais nessas contradições sendo expostas e ficando indefensáveis, né? Por mais que você tenha esse esforço desesperado, né, de lideranças como o Bibo Nunes, de colocar mas ele tava no máximo fazendo um agrado ali pra audiência petista, né? Então, peraí, você tá dizendo que é uma coisa boa eu ter um procurador-geral da República que molda o seu discurso, que abre mão das suas convicções, que abre mão daquilo que acredita de acordo com a plateia? Quer dizer que você tá rebatendo uma acusação de que o presidente nomeou, quebrou uma promessa de campanha e nomeou um petista pra PGR, falando que esse PGR não é petista, mas na verdade, quando está com petistas, molda o seu discurso, molda as suas convicções, molda aquilo que acredita, simplesmente para se encaixar naquela audiência, né? Ou seja, está falando que o Procurador-Geral da República tem uma espinha de geleia, que não sobrevive a manter a sua posição, as suas convicções, para uma audiência que discorda dele, né? Que é uma coisa que, você que me acompanha já viu, já fiz várias vezes e não tenho problema nenhum em fazer. Conforme a audiência, você muda as palavras que você utiliza, você muda a forma com que você fala para você se fazer entender. Agora, você não muda o conteúdo, você não muda as convicções, você não muda aquilo que você acredita substancialmente para agradar aqueles que estão te ouvindo, a não ser que você não tenha caráter. E é justamente essa defesa que o deputado Bibo Nunes faz do procurador Augusto Aras.